Identidade. Identidade. O pessoal vai jogar golfe, né? É. Tacada na Oh, move it, baby. E aí, tá com sono? Vai pra onde, cara? Gostei desse modelito, hein? Gostei desse. Chegou no hotel aqui e... Estamos impedidos de entrar. Como é que é? Estamos impedidos de entrar. É, já são, acho que são 9 horas, 8 horas, 9 horas da manhã, só que a diária é só para 2 horas da tarde. A gente está tentando resolver aqui. O pastor está lá na Lagoinha, ele vai pregar agora de manhã e a gente está aqui. Bem melhor assim. E aí, tô aprendendo aqui a filmar, ó. O Amado aqui tá resolvendo. Ele tá bem paciente hoje pra resolver isso. Ei, cara, já ligou? Já ligou? Cara. Já ligou, cara? Diz ele que tá resolvendo. Uma hora depois. Ó, só que quer ser mais novo? Não, vou ficar aqui. Vou ficar aqui. Pode sair daqui. Não, eu vou ficar aqui. Eu vou deixar você ficar ali porque você é mais novo, entendeu? Ah, entendi. Beleza. Tudo bem. Você que manda... Brincadeira. Não, tô comprando. É pra você ficar lá, eu vou ficar aqui. Ah, entendi. Vou só dar uma deitada aqui rapidinho. Pra tu ver a moral que eu tô aqui. Só vou dar uma descansada aí, eu vou pra lá. Ah, você vai dar descansada? Não, tá aqui, então. Tudo bem. Não. Daí ele tá... Rafael Almeida? Rapaz, hein? Parabéns. Rafael Almeida? Você tá de dieta. Você tá de dieta. Rafael Almeida? Só fez uma sujeira aí, só de... Aqui é normal, entendeu? Normal. Ó, depois de todo mundo comendo, o cara, a gente na sobremesa, o cara tá aqui no terceiro prato. Então... Aguardem nos meus stories que vocês vão ver o que vai acontecer com ele. Alguém vai ter que bater a porta. Vai, mas não vai dar certo, não. Vai na frente. Vai na frente. Não deu certo. Aí salvou, né? É. Primeiro teve que passar a perna. Ai, meu Deus. Que engraçado. aqui é a trilha sonora que o baixista ouve, ó. Tô aquecendo os motores. Aquecendo os motores pra lançar. Ó, a gente chegou. O que a gente fez? Ó, chegamos, tomamos café lá na Lagoinha. Voltamos pro hotel. Voltamos pra igreja, almoçamos, voltamos pro hotel. Isso aí. Agora a gente tá no hotel. Vamos descansar um pouquinho e 5h40, né? A gente já chega lá. Ok. Boa noite, a paz do Senhor Jesus. Sejam muito bem-vindos ao terceiro dia da... Aflições eu tenho que enfrentar, mas o Senhor está sempre a me proteger. Te sinto aqui. Acabou aqui, não deu tempo de filmar pra vocês, não deu tempo de mostrar muito pra vocês. Não teve Guitar Camp, mas vou mostrar aqui rapidinho como é que tá a montagem aqui, que já tá desmontado. A gente usou esse sistema aqui de fone, tá? Da Avon, onde cada um tem um controle das suas coisas, que é bateria, baixo, violão. tá? Não tinha amplo. A minha guitarra tava ligada aqui num DI que já saiu. Aqui o equipamento do Rafael. Tá desmontando ainda. O Davi ficou ali, mas já desmontou. O Rodrigo ficou aqui. Peraí, peraí. Você ficou onde? Eu fiquei aqui, ó. Eu mostrei aqui. Esse fone tava como? Fone? Fone? Não, fone tava... O que você perguntou? Tava estéreo ou tava mono? O fone tava estéreo. Tu fez algum maravilhoso. Tu fez pan no fone? Não, hoje eu não fiz. Não fez pan? Eu fiz pan. A guitarra dele tava do lado direito e o pastor tava do lado esquerdo. Você não fez pan? Botei tudo no centro, tava maneiro pra mim. O que eu fiz dessa maneira? Usei minha pedaleira, tava simulando um amp da Fender. Amp da Fender? Geralmente eu simulo... Na pretinha ali? É. Geralmente eu simulo Matchless, né? Mas hoje eu tava com Fender. Ontem e hoje. Por que você mudou do Matchless pro Fender? Não sei, eu... Em cima da hora ontem eu falei assim, cara, acho que eu vou mudar o amp, assim, aí eu mudei. E aí ficou melhor? Tu achou melhor resultado? Ontem tava legal, hoje também ficou legal. Aí a gente vai mudando, né, o ouvido, essas coisas. Tá testando? Assim. Tô testando. Vai ficar agora só com Fender? Não. Limou o Matchless? Calma, calma. De repente fazer um preset estéreo, né, com os dois juntos, como é que vai acontecer. Mas a estrada é assim, você vai testando. Estrada não, né? Na verdade, música é assim, você vai testando e esquece. Entrevistador, segue lá, Davi HDX. E aí, galera, são 5h10 da manhã. Estamos indo embora. O Davi, que estava aqui comigo no quarto, partiu já, que ele foi para São Paulo para um outro compromisso. A gente está arrumando as coisas aqui. Olha só que curioso, nossos equipamentos tiveram que ficar aqui nos quartos. Vou mostrar para vocês. Aqui, ó, os equipamentos estão todos aqui. Easy. Não tá fazendo isso não.